Galera, eu queria ensinar vocês como faz para regular a hora do micro-ondas. É bem simples. Você pode ver que aqui embaixo, ó, no zero, está escrito relógio. Você vem, aperta, pessoal. Espera uns 3, 4 segundos. Coloca a hora, agora são 10 horas. E espera dar o bip novamente, pessoal. Pronto. Tá funcionando já, pessoal. Muito obrigado aí, pessoal. Espero que possa te ajudar aí nesse vídeo.